Tô vendo que é o primeiro dia de vocês aqui, tô vendo que vocês já compraram um monte de coisa. O que mais vocês fizeram na feira hoje? Por enquanto, só a fila. Só a fila. Eu consegui ainda, apesar da fila, encontrar Game of Thrones, consegui ver lá dentro. Passei 2 horas numa fila pra tirar foto no Impala do Supernatural. Consegui também dar uma olhada no pessoal do Omelete. E tentei ver outras atrações que devido à fila eu não consegui. Olha, hoje eu tirei o dia exclusivamente pra aproveitar o Artist Alley, né? Pra pegar alguns autógrafos de alguns quadrinistas que eu gosto. Já rodamos quase todos os stands, né? Hoje está muito mais cheio do que na quinta-feira do ano passado. E para dar uma volta, conhecer, fazer logo as compras, porque tem muita coisa exclusiva, ou até difícil de achar que no primeiro dia já esgota, então já aproveitei o primeiro dia. E amanhã, sábado e domingo, o que você vai fazer? Muito painel, inclusive estou vindo de madrugada para a fila para garantir o melhor lugar. Andei por alguns stands, comprei coisas. Eu estou vendo que vocês compraram um monte de coisas ali. São coisas que vocês só comprariam aqui? Sim, sim. Provavelmente. Com certeza, cara. Exclusivos da Iron. A maioria das coisas eu só achei aqui e achei por um preço até melhor, então não quis perder a oportunidade. Nesse caso, sim, né? A Iron lança colecionáveis aqui exclusivos para a feira e a gente só consegue comprar aqui. Se você comprar fora, o preço aí fica muito mais alto. Mas vocês são de onde? BH. Existe um custo para você vir de BH para cá, mais o custo para entrar na feira. Ainda assim, vale a pena comprar aqui? Algumas coisas, o preço não tá legal. Realmente não tá. Você vai na internet e você compra melhor, mas certas coisas, você vem, você se diverte, você compra, que tem aquele negócio, você sair daqui. Na minha opinião, sim. Mas isso porque eu consegui, sabe, com a ideia. Esse ano eu vou, apesar de tudo, vou reunir e vou separar. Olha, comprar, não exatamente, porque a gente... Hoje com internet, com tudo, a gente tem acesso e pode trazer para a nossa cidade. Vale. Vale porque tem o gostinho de ter vindo para cá, ter participado disso tudo aqui, que é muito legal, e ainda conseguir comprar o colecionável, que é pouca gente consegue, né? Para comprar, depende, assim, o que você vai comprar. Que nem no caso exclusivo, são coisas que você não vai achar aqui, então vale. Colecionáveis em geral, ou HQs assim, que você consegue encontrar fora, talvez fora você consiga um preço melhor do que aqui. Mas acho que vale o evento como um todo, assim, vale a pena, assim. E amanhã, sábado e domingo, o que vocês vão fazer aqui? Me perder por aqui? Eu vou me divertir. Vou ver o que... tirar todas as fotos que eu puder. Conseguir o máximo de coisa que eu puder. Vão ser 4 dias, mas vão ser poucos dias. Amanhã ainda vou andar pelos stands, vou... ver Netflix, vou de novo na Fox, essas coisas. Aí eu vou dar foco mais para os painéis, que eu tenho alguns artistas que eu quero ver e o resto das atrações que a gente não conseguiu ver hoje também. Essa é a minha primeira Comic Con, desde criança, adolescente, eu sempre acompanhei Comic Con assim, via YouTube, vendo os painéis da San Diego e tudo mais, então o fato de eu estar aqui, a experiência em si, para mim já não tem nem preço. E vocês pretendem então voltar no que vem? Com certeza. Cara, já é o terceiro ano que eu venho e todo ano eu falo, putz, tô cansado, pegar fila e tal. Mas quando vai chegando perto, aí você não aguenta e quando você vê, você tá aqui já. Volto sim. Vim ano passado, tô vindo esse ano e ano que vem tô de volta. Fazer o pé de meia de novo, eu vou conseguir.